Olá, muito bem-vindo a mais um papo sem pauta. E hoje eu tenho uma convidada muito especial para, que, para você que ainda não me conhece, eu sou Tom Ramos. Eu sou um dos apresentadores aqui do Papo Sem Pauta junto da Bruna Westphal, né? E hoje ela me deixou aqui sozinho para ter a honra de trazer Janaína Santos. Janaína Santos, ela é gerente de analytics na Wis Corporate, é também bacharel em estatísticas e Uh, mestrada não mestranda né em ciências de dados pela universidade nova de lisboa e hoje a gente vai falar de um assunto muito muito bacana IA e afinal IA é uma revolução ou é uma ameaça muito bem-vinda Janaína tudo bem com você olá Tom, tudo bem muito obrigada pelo convite Eu espero esclarecer um pouquinho é, das dúvidas né desse desses desafios é, que a gente tem e novidades do mundo da inteligência artificial. Bacana, Janaína. Eu agradeço demais por você ter aceito nosso convite de vir aqui conversar. que Acredito que, como eu também, eu não entendo praticamente nada. Conheço muito pouco de IA. Para mim, sempre é um grande desafio entender como funciona, saber o que é exatamente a IA. Eu acho que a maioria das pessoas que estão assistindo aqui hoje também passam por esse é, estão nessa mesma fase que eu, né? É, inicial. Você pode falar para a gente aqui o que é IA, afinal? É, na verdade, é, é, existem várias é, definições, mas é, eu definir, definiria como um conjunto é, de soluções. É, que usam algoritmos e poder computacional para é, tentar imitar ou tentar é, chegar próximo à capacidade humana, à capacidade cognitiva humana. E a IA é usada há muitos anos. A gente é, começou a, a escutar mais, né? E há nesses últimos dois anos, desde a é, introdução do ChatGPT, e aí a gente teve um bom de notícias, né? É, trazendo o uso da IA porque realmente a gente teve uma evolução muito grande nesses últimos dois anos, que foi inclusive quando eu comecei a fazer esse mestrado né, na área de ciência de dados. Mas a IA, a IA é usada há muitos anos, é, desde sistema de reconhecimento facial, por exemplo, é, que a própria polícia usa em vários países, até no Brasil, a gente tem câmeras, é, por exemplo, no celular, que a gente tem o reconhecimento facial, é, sistemas de áudio como o próprio celular também tem a Siri, a Alexa é, já eram usados é, streamings é, de, de é, Netflix ou outros aplicativos, então já era muito usado é, a IA, que são esses algoritmos que eles conseguem é, automatizar tarefas e eles conseguem entender um padrão de acordo com os dados, né? Então é, se eu é, vejo um certo tipo de filme, por exemplo e outras pessoas com as mesmas características também vêm. Eles conseguem usar esses dados para me recomendar. Então, são sistemas de recomendação. Existe uma, uma gama ampla aí de soluções de IA, é, que já eram usadas, é, mas nesses últimos dois anos a gente teve o boom da IA generativa, que veio com os modelos de, de linguagem de grande escala, é, que está que é, até tá, tá no, no título do. Nosso podcast aí, eles são modelos que geram é, textos. E é, vê, se tornou disponível ao público, é, primeiramente pelo ChatGPT. Então, a gente tem um site que a gente consegue é, colocar o texto de input e ele okay. vai te dar uma informação. Acho que o ChatGPT então, é o mais famoso, né? Talvez é o mais famoso, conhecido né? entre as pessoas né, que estão usando essa ferramenta. Sim. Mas antes disso, você é, tocou num. num... Num tópico que eu achei bem interessante, né? Que o reconhecimento facial e tudo mais. E aí eu lembrei que é, nos telefones celulares, quando foi lançado com câmera frontal, né? Na verdade já era já pensado em reconhecimento facial para diversas outras aplicações, né? Mas nem me passou pela cabeça que isso já seria uma forma de inteligência artificial uh, na prática, né? Eu, eu acho que me, me relembrou essa, essa passagem aí de, de muitos anos atrás. Ou seja, já faz muito tempo que o IA está presente, então, na vida de todo mundo, é isso? Sim, faz muito tempo. É, é justamente, é, como eu introduzi, é, você tentar é, é, fazer tarefas que humanos fazem. Então, é, por exemplo, o olho humano, ele, ele reconhece é, a partir do momento que você conhece uma pessoa, se você é, encontra ela pela segunda vez, você associa a imagem que você já teve. Então é, são usados, isso aí já é uma outra área do, da, é, da IA também, que é o deep learning, que é aprendizagem, aprendizagem profunda, que eles usam imagens mesmo, aí são usados pixe, pixels e aí é, já é bem mais avançado também. É, Para reconhecer é, essas imagens e dizer que eu sou a Janaína, você é o Tom, e, por exemplo, numa câmera é, longe, numa câmera de rua, por exemplo, é, se, se reconhece por esses padrões. Então, é, é a mesma coisa de reconhecimento, por exemplo, é, que usam em carros, a, carros é, Tesla, é, ele usa reconhecimento também para entender que aquele caminho é o correto, para entender se uma pessoa está passando é o mesmo o mesmo sentido de um, uma, uma pessoa é, reconhecer que ele tem que parar porque uma outra pessoa está passando na faixa de pedestre é, são todos são todas automações que que é, tentam reconhecer os padrões humanos porém existem erros assim como é, humanos Produzem Sim. erros, né? Ah, existem, já existiram alguns casos é, de erro, inclusive, é, por exemplo, uma pessoa que é muito parecida com a outra pode ser confundida por um sistema de, é, de reconhecimento facial. E aí são feitos é, ou, ou, é necessário que, que se façam é, re, é, trein, treinem esses modelos novamente para refinar, é necessário o refinamento desses modelos para cada vez serem. É, terem a coragem maior, ou seja eles é, fazerem a previsão é, corretamente. Mas eles têm, são, né? são anos, anos de estudos e, e uso dessas ferramentas e cada vez a gente é, vê que que tem a evolução é, maior. Bom, mas isso eu acredito. Eu não sei se esse é um estágio já bem avançado, um estágio médio. Eu, eu acredito que quando eu penso em inteligência artificial, eu penso em n possibilidades de recursos, né? Mas você, uh, a gente começou falando do ChatGPT, que eu acho que é a ferramenta talvez mais conhecida, que tem versões pagas, versões free, né? Me fala, o, o que é exatamente o, o ChatGPT, né? É, então, o, o, o ChatGPT ele faz parte dos modelos de é, linguagem de grande escala. É, eles já existiam antes. Só que eles não tinham é, uma performance tão é, boa assim. O que, que acontece? Assim como é, o nosso cérebro, assim que a gente lê é, vários. quanto mais você lê, tem o, o, a, a, o hábito da leitura, melhor você consegue escrever um texto. E o, o, os modelos de, de é, é, grande escala, eles têm acesso a muito, ou seja, eu tenho muitos textos é, sendo introduzidos, muito o poder computacional muito grande, e eu uso é, redes neurais profundas para é, gerar o texto. Então, ele trabalha com probabilidades. Se eu é, começo uma frase, ele vê qual a probabilidade de acordo com todos os textos. Lembrando que os modelos de IA, os modelos de aprendizado de máquina, eles usam. É, é, dados do passado, ou seja, eles detectam um padrão para eu para prever os dados é, do futuro. E funciona da mesma maneira é, nesses modelos. Ou seja, eu tenho textos na internet, ou seja, eu tenho livros, artigos, todos que foram escritos é, em várias diversas línguas. Então eu começo a escrever um, uma uma frase, por exemplo, eu amo e aí a próxima palavra eu amo comer. E aí, depois vai gerando a próxima palavra. Ele, ele vê a probabilidade é, de geração da próxima palavra até que se complete a, sen, a, sen, a, a sentença. Então, é, a frase completa. Então, é, no início, o, o modelo é, é, a, é, o, o objetivo principal é gerar é, frases. Porém, okay. como a gente tem muitos textos. É, muitos textos traduzidos, por exemplo Ele também é capaz de traduzir Ele tem um poder é, de traduzir muito grande Então eu, eu tive vários textos Eu coloquei no modelo textos em inglês Português, francês, o mesmo texto Então ele, ele Foi capaz também é, de, de gerar é, traduções Muito boas e muito semelhantes Ao, ao que O um humano, ao que, é um, ao que um tradutor ao é, usual, Faria sim. Exatamente e quanto é, mais textos eu consigo, ou seja, quanto maior o poder computacional desse modelo, e aí eu, eu digo são, é hardware mesmo, é, é, é muito dinheiro investido nessa parte de computacional, eu consigo é, melhorar o modelo, além de algoritmos mais é, avançados. Então, é, por exemplo, eles falam, é, aí eu não vou entrar muito no muito técnico. Mas o que mudou muito foi o, é, o mecanismo chamado de atenção. Porque quando eu estou falando com você, eu tenho o poder de entender o que eu comecei a falar. Então, se eu estou falando uma frase muito grande, é, para que eu não me perca no meio do caminho, eu tenho que lembrar o início da frase. Para que eu consiga concluir a frase de forma que faça sentido. E esses modelos é, é, que são Mais chamados modernos. de transformers em inglês, é, eles são chamados Transformers mesmo. Eles conseguiram introduzir isso, né? É, já existiam modelos, eles não eram abertos ao público. E aí o que o ChatGPT fez foi abrir ao público. E aí veio um site, um, uma plataforma, que você consegue, é, de graça, né? Ter acesso, não é ao melhor modelo deles, porque é, o melhor modelo deles ainda é pago. Ou seja, se eu quiser fazer tarefas mais avançadas, eu ainda tenho que pagar. É o que você falou, tem versão paga, tem versão. Grátis, tem vários tipos de modelo, mas o GPT, cada. Ultimamente a gente tem que acompanhar semanalmente, tá? Porque eles estão eles treinando, esses laboratórios estão treinando é, e tão, cada vez passa uma semana. A, a, o modelo do Google, que é o Gemini, passa na frente do GPT em algumas tarefas, não em todas as tarefas. Então, eles estão, esses laboratórios estão trabalhando para melhorar esses modelos. Mas quem foi o pioneiro em disponibilizar isso ao público? Eles já existiam, tá? Os modelos já eram usados, por exemplo, em ferramentas de tradução. A gente tinha o Google, o Google Tradutor, por exemplo, que você usa. Eu coloco uma frase e ele traduz. Já eram usados esses modelos antes. Só que você não tinha uma ferramenta em que você passava um texto e conseguia é, é, ter uma tradução lá. É, na mesma hora, ou até resumo, você consegue resumir, você consegue é, fazer vários, vários tipos de, é, é, de tarefas que não eram possíveis, não eram disponíveis ao público, Final. digamos assim, leigo. Uhum. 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 Eu acho que, inclusive, antes as traduções eram feitas de maneira muito literal, né? Palavra a palavra, e muitas vezes perdiam o sentido da, da frase e tudo mais, né? Uh, é... era era um grande problema que todo mundo que usava um, um tradutor, né, uh, quando ia enviar alguma coisa para alguém tinha que ser extremamente já sabia que era né? que vinha do uhum. tradutor, exatamente, já sabia, uhum. ah, tá usando Google Tradutor, tinha isso mesmo. Ficava bem explícito, né? Agora, uh, e você tocando nesse assunto de que Uh, há uma melhoria constante, sempre há novos modelos, né? Então, Sim. eu posso concluir que não é 100% confiável as informações de um IA, seja do chat GPT ou de qualquer outra plataforma, ou já existe alguma plataforma que você pode assinar embaixo assim. O que essa plataforma responder, eu, eu garanto, é, é isso, ou não, não é assim. É... Não, não não tem como, assim como é, qualquer pessoa não tem como garantir 100% que a pessoa fala, é, não existe, por isso que é, fala em inteligência artificial, mas não necessariamente é uma inteligência, né? Um nome que deram à inteligência artificial. É, é um conjunto de algoritmos e, e existem é, medidas. Que me trazem o, o percentual de acerto, né? Quanto desse, desse modelo eu acertei? Então, nenhum modelo tem 100% de acerto, nenhum modelo tem 100% é, de acurácia ou outras medidas que a gente usa na, na, na ciência de dados. Mas, é, eles, os modelos são muito bons para algumas tarefas. E aí é importante entender quando usar a inteligência artificial. É, por exemplo, eu já tive colegas que são da, da área do direito que falaram que tentaram usar o GPT. E o GPT inventou, né? Já teve caso ah, inventou a lei, inventou algum artigo que não existia. É, existe isso e é chamado alucinação, tá? No modelo de linguagem é, de larga escala, ele, eles chamam de alucinação e eles estão cada vez trabalhando mais para reduzir essa, o, que, o que é chamado de alucinação que é justamente isso: ele inventa fatos novos, apesar de você é, dar o comando. É, pedindo uma certa tarefa, ele, consegue, ele inventa fatos novos. Mas é, os modelos mais modernos, eles já é, juntaram é, outras soluções que linkam é, direto à internet. Por exemplo, o último chat EPT agora, que é o modelo 4 Omni, que ele está disponível é, na versão grátis, apesar de ter um, uma, é, um limite aí de uso diário, se você não pagar, é, ele consegue. Se você pedir o link, ah, Providencia o link é, do, do, que, do que você está me, me, me dando, da resposta que você está me dando. Ele providencia o link, aí você é, é, pode checar. Mas é, não seria o melhor, por exemplo, eu vou fazer um, uma pesquisa, eu vou fazer um. É, vou escrever um artigo e eu preciso é, usar referências. Não é a ferramenta para isso. Por quê? Se você quer. Você vai precisar ver mesmo uh, o artigo ou, ou, ou ler, é interessante você usar tanto os buscadores normais, tipo Google ou, ou Bing, dependendo do que você usar, e entender mesmo se, se aquela fonte é confiável. Se você estiver usando pelo GPT, tem que clicar no link. Clica no link e confere se aquele link está é, tá, tá correto. É, mas o, o GPT em si ele é, ele é muito útil para outras tarefas que não são de busca em si. Mas por exemplo, eu quero é, escrever um texto. Eu quero eu, eu dou tópicos para ele e ele me escreve um texto. É lógico que também é, você não vai copiar direto o texto. No, normalmente já, existem até detectores que não são muito bons também, né? não são confiáveis também porque eles também usam outros modelos. Mas eles detectam o padrão do GPT, por exemplo, é, é, frases do mesmo tamanho durante, a durante o texto, que um humano, por exemplo, não, não escreveria. Então, é, dependendo do que você passa para o modelo, ele também pode melhorar essa escrita. Mas existem várias tarefas que você consegue fazer com o GPT, é, mesmo de tradução. Ou eu consigo resumir um texto, eu passo textos é, imensos para o GPT, eu consigo até colocar, hoje eu consigo é, anexar um arquivo e ele me dá os, os tópicos principais. Ou eu quero fazer um brainstorm de ideias e eu, e eu dou ideias para o GPT como se eu estivesse conversando com uma pessoa. E eu tenho esse brainstorm de ideias. E até mesmo as soluções que são integradas, né? Por exemplo, a Microsoft hoje tem solução integrada é, no Office, eu, eu consigo já gerar PowerPoint direto é, a, a OpenAI, que é do, do, do ChatGPT, que é a empresa do ChatGPT tem essa não estou fazendo propaganda, tá? mas eu, eu só tô... tem várias soluções tem eu estou falando mas se a OpenAI Microsoft... quiser patrocinar aqui o Papo Sem Pauta, não tem problema <laughs> nenhum a gente fala, todo, todo programa a gente vai falar deles, né? Pois é mas, mas existem algumas soluções já que são, lógico, pagas por empresas Que eles usam as ferramentas é, para facilitar E aí quem trabalha, empresas que trabalham com programação é, Horas e horas de código, por exemplo, eu tinha um, um erro ah, Eu tenho um erro de escrita, por exemplo Eu tenho um erro de escrita, eu coloco o texto lá Ele faz a correção gramatical E aí você, é, passando o contexto também É super importante entender também que dependendo do que você pede para ele, a sua resposta pode ser boa ou ruim. Eu não sei se você já usou, Tom, esse, essas ferramentas, e teve alguma resposta ruim, se você tem algum exemplo. Mas, assim, muita gente fala: Ah, eu, eu, tô, eu uso e ele não me dá a resposta boa. E aí isso Todo depende. É, é, exatamente. A gente a gente é, é, chama de prompt, né? Que é okay. o. A gente vai falar é sobre esse prompt. Agora, uhum. é, é, que eu estava pensando justamente isso, né? Para que você tenha. Tem um, uma frase aí que diz que para você ter respostas diferentes, você precisa fazer perguntas diferentes, né? Senão você vai ter a mesma resposta que todo mundo. Uh, mas, só fazendo um adendo aqui uh, a isso que você falou, eu olho assim com bons olhos, né? Que ele não é tão assertivo assim. Porque eu acho que eles no final acabaram conseguindo criar uma personalidade tão humanizada que tem erros, né? então é, tem alucinações, né? tem tem problemas de mentir um pouquinho às vezes, né? Inventa lá um link, né? Que não existe ou que não era referência e tudo mais, né? Então, assim, eu acho que é perfeito, né? Assim, mais humano do que isso não tem. Então Uh, eu vou olhar com bons olhos, né? Talvez isso. Na até... verdade, ele não é nada, nada humano, tá? Assim, não é, não é nada humano. É, é literalmente estatística. É, são probabilidades mesmo. Mas é, como os modelos, é, na verdade, esses modelos muito complexos têm um, um problema de transparência, né? Não necessariamente é, as pessoas que estão trabalhando, trabalhando neles entendem. O que é gerado desses modelos? É louco isso, mas não se você está você fazendo um modelo que é tão complexo que pode até ser, né? Assim, é, tem, tem essa discussão aí. Será que é a, que é a, que conseguiram é, copiar a mente humana que é tão complexa? Mas é, é literalmente é, você gera texto baseado no, no, no que você tem de, de input, que são todos os textos né, da, é, da internet. E aí, dependendo do modelo, como eu falei, tem modelo que tem um, um, um erro muito menor. E aí, eu mesmo, por exemplo, uso a, a versão paga é, de alguns modelos. E eu vejo isso. A, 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 é muito, a predição é muito melhor. O, o resultado que eu tenho com, com os textos é, são muito melhores mesmo. Dependendo do tipo de tarefa. Se você for fazer uma tarefa usual. Você não precisaria mesmo é, pagar esse esse o GPT, por exemplo? Você acha justo que a, a probabilidade da resposta certa esteja atrelada ao fator de você estar pagando ou não, já que você a ferramenta ela te entrega uma solução? Só que é, me parece, né? Fica uma sensação é, de que se você pagar, você tem uma resposta mais assertiva. Se você não pagar, não há uma preocupação tão grande com a qualidade da resposta. Você acha que é isso? É nesse caminho? Ah, é, na verdade, ah, eu acho que é em relação a, ao preço computacional mesmo. Porque os modelos. Assim, a gente poderia falar, ah, eles deveriam é, disponibilizar o melhor modelo é, de graça, mas isso custa também, porque o, o, o poder computacional, quando eu puxo, quando eu, quando eu é, mando lá uma, um pedido, né, que eu faço prompt lá, e eu, e eu espero uma resposta, se eu estou usando um modelo muito mais pesado, é, isso custa mais. Né? Inclusive, se eu quiser. É, usar em algum site o um modelo mais complexo eu vou pagar muito mais em relação a isso é, antes na verdade a OpenAI foi pioneira em disponibilizar esses modelos grandes eles eles não são ruins tá os modelos que são disponíveis grátis eles não são ruins mas é necessário entender quando usar e como usar você não pode usar ele é, como substituto okay. você deveria usar ele como é um, como se fosse um ajudante mesmo. Você tem um, um ajudante para suas tarefas que vão te poupar muito tempo. Então, eu, eu, eu tenho, sei lá, 50 textos para ler e eu quero entender se esses textos são relevantes para mim. Se eu uso um modelo desse, eu consigo entender quais esses textos, quais tópicos são mais importantes e mais relevantes para mim. E aí eu vou ter que ler um número de, de textos muito menores. Ou eu consigo resumir de forma mais fácil. Eu consigo é, até, por exemplo, fórmulas do Excel, que eu teria que é, ler documentação. Tem uhum. toda a documentação de vários... Ah, eu quero aprender uma linguagem nova, eu quero aprender alguma coisa nova. Tem é, diversas documentações que você consegue usar. Eu é, Tem até um curso que eu, que eu recomendo, que é IA é, Generativa para Todos, do Andrew NG, que é... É, no Colseira, é um site ele explica muito bem o que que é e para as pessoas que não que não são familiares com IA e ele fala por exemplo ah, se eu quero é, buscar uma receita é, eu quero fazer um arroz doce alguma receita não sei onde eu vou procurar eu vou procurar é, no chat EPT ou eu vou procurar no Google se você quer uma receita que já tenha é, a aprovação é uma pessoa que já é conhecida e fez você vai procurar no Google porque você tem um site lá você vai entrar você tem os reviews e aí você vai entender se a pessoa já fez e não fez se você colocar no ChatGPT ele é um gerador de respostas ele vai te gerar respostas não necessariamente essa receita vai ser a melhor de todas porque você porque ele imagina ele tem um monte de, de receitas da internet e ele vai, vai pegar a probabilidade, ou seja, ele viu, sei lá, um monte de receita e a que tem mais ingredientes é essa, ele vai te gerar uma resposta. Mas, por exemplo, se você quiser fazer uma receita que, que não existe, uma receita nova. Eu quero inventar uma receita misturando, não sei, imagina ingredientes que não tem, que não são normais. Talvez o ChatGPT seja melhor, porque ele vai ele vai buscar informações que ele já tem. E ele Feijão. vai misturar essas informações. Feijão, Feijão com chantilly. Com... Feijão com abacaxi. Sei lá. É isso, exatamente. Feijão com chantilly. Ele vai, ele vai ter esse poder de, de. Ah, será que isso combina com isso? Porque ele vai ter mais informações e vai te dar uma receita lá. Não necessariamente vai ser boa também, né? E... Mas talvez inclusive... tenha gente que goste de um feijãozinho com chantilly, né? Eu não conheço ninguém. É. Né? Mas, <laughs> não, mas não descarto que tem a gente que fale. Nunca tinha pensado, mas é uma boa ideia. <laughs> mas, Exatamente. Tudo isso que você está falando agora, na verdade, é, a gente vai voltar na, naquele tópico que é como inserir essas informações. Né? Que é chamado de prompt, né? Onde você insere aquilo que você quer é, que a máquina uh, te entregue. Não é isso? Como é que funciona esse prompt? Né? Uh, qual é a base? É lógica? É emocional? Né? O, que, o que, que pode compor melhor hum, esse prompt? É, então, como o, o prompt é o que você pede para o modelo. Então, é, se eu faço um pedido muito amplo, é, não específico, o que, que vai acontecer? Ele vai te dar uma resposta sempre vai ter uma resposta, então assim, o, o objetivo do modelo é gerar resposta, então ele vai te dar uma resposta só que é, se eu quero sa é, saber é, por exemplo é, o meu mestrado agora a, o meu a, a minha tese que inclusive eu entreguei agora falta só apresentar, né? espero que dê certo é, é justamente nessa, nessa parte de, de modelos para previsão de sentimento é, se eu coloco, é, eu dou uma frase, por exemplo, e eu quero saber se essa frase tem um sentimento positivo ou negativo e, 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 e passo para o modelo. Ele vai é, ter que, de acordo com o que, os textos que ele tem, entender se o modelo, se, se a frase é positiva ou negativa. É a mesma coisa para um, é, uma função de matemática, por exemplo, ah, quanto é 2 é, mais 2? Ele vai entender. Antigamente os modelos não eram tão bons em matemática. Eles já estão é, melhorando, estão é, evoluindo. Mas é, se você passar, é, o passo a passo é, do que é, do que, do que significa a resposta que você quer, ele vai te dar um, uma resposta melhor. Que, é, por exemplo, é, o, é o, o que a gente, o que eu estou usando, que é o chain of thoughts, que é a cadeia de pensamentos o prompt que você coloca a cadeia de pensamentos é, vamos pôr um modelo mais complexo né? esse dois mais dois é, é mais óbvio mas um modelo mais complexo assim ah eu tenho duas maçãs e três laranjas eu comi uma maçã e uma laranja quanto ficou que era um modelo simples de matemática e eu, normalmente o, o modelo errava e aí se você passar o passo a passo do que você está pensando é, ele é capaz de de gerar a resposta correta. Então, é, vamos supor eu, ah, nossa, que calor. É, será que isso é, é um sentimento positivo ou negativo, dependendo do contexto? É, eu posso passar para ele, nossa, que calor. E aí eu faço a explicação. É, calor, quando a pessoa usa a expressão nossa é, seguida de que calor, é, significa que é um sentimento é, negativo porque normalmente as pessoas não expressam é, não fazem essa expressão em, é, caso o, o clima esteja bom ou algum tipo de explicação que eu entenda uhum. que, nossa, que calor é uma, é uma frase negativa se você dá, essa, você dá a frase e depois explica é, embaixo no mesmo prompt é, o, que que, o que que te levou e aí você coloca o sentimento é negativo ele vai entender, o prompt vai entender que é um sentimento negativo. E aí, quando você passar outras frases, ele vai entender qual é a sua explicação e vai te, dar, é, vai te dar melhores respostas. É a mesma coisa de você. E aí também, é, entender que o prompt tem que ser o mais específico possível. Ah, eu quero fazer, vamos supor, eu vou, eu vou escrever um, um, um artigo para uma revista. É, eu posso passar no prompt exatamente tudo é, que eu preciso para esse, esse artigo. Por exemplo, ah, eu sou você, você coloca quem é a sua persona. Eu, eu sou um escritor é, romântico. É, qual o meu público? O meu público é, são é, tais pessoas. É, qual tipo de linguagem que eu quero? Eu quero uma linguagem coloquial? Eu quero uma linguagem formal? É, quais os, o tamanho dos meus parágrafos? Ah, quero parágrafos de até tantas palavras, ou parágrafos menores. Ah, quais os capítulos? Quantos parágrafos deve ter cada capítulo? Você vai dar toda a instrução. É como se você estivesse dando uma instrução. É a mesma coisa, tanto faz se você quer prever um sentimento é um modelo de matemática, ou você está fazendo um, um e-mail, ou você está escrevendo um artigo, ou você está fazendo um PowerPoint. Você vai escrever, descrever exatamente todas as tarefas, como se você estivesse explicando. É, o Andrew NG fala no, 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 no curso dele, como se você estivesse explicando para uma criança. Você vai dar todas as, as instruções para que ele consiga entender. Dependendo do nível de instrução e de detalhamento que você der, o modelo vai te dar uma resposta melhor. E aí vai te dar um vai, vai é, te dar uma resposta mais esperada para o que você quer. Se você deixa muito geral, ele vai gerar qualquer resposta baseada na probabilidade, ou seja, eu tenho mais é, materiais na, na internet é, relacionados a isso, e aí ele vai te dar a resposta. Se você for específico, você consegue extrair a, o melhor é, contexto desse, desse output. Do, do, do resultado esperado. Do resultado, é. exatamente. Então, uh, e aí você acha que as pessoas hoje, né? Uh, de conhecimento mediano ou de pouco conhecimento estão preparadas para preparar inputs ou colocar informações no prompt que vão gerar realmente uma resposta mais assertiva, mais segura. Você acha que a humanidade de forma geral, o usuário de forma geral, ele está preparado já para essa tecnologia de raciocinar dessa maneira para obter esse resultado? Olha, é, eu acredito que não, e aí vai, depende do contexto também, eu acho que depende do país, depende da educação. É, se a maioria da população é, não tem a educação necessária para usar ferramentas é, comuns, é, também não, não teria, né? Então assim, é, é, é super importante, e é, isso aí é super necessário falar que é importante entender como as ferramentas funcionam. Para usar ela da melhor forma. Realmente foi uma revolução, é uma revolução, mas existem os perigos também. E então, você não pode usar, existe um, é, uma coisa chamada viés também, né? que também está tá sendo trabalhado. E aí, dependendo do, do da ferramenta que você usa, é... e, e aí tem vários modelos, você tem que entender qual modelo você está usando, qual ferramenta você está usando, se é segura, se não é. E aí, também, além do prompt, né? Que você perguntou, começou iniciando com prompt. É, não necessariamente as pessoas é, estão preparadas, e eu acho que é um assunto super relevante para se levar, agora, inclusive, para educação é, desde, desde criança mesmo. Assim, é, educação básica. É, educação básica, exatamente. E, e para os profissionais em si, na, as empresas é, sabem que tem, e aí estão adotando aos poucos. Mas as pessoas querem, querem saber, né? As pessoas querem. Ah, eu vou reduzir meu trabalho de cinco horas para uma hora, porque eu consigo automatizar uma tarefa. As pessoas querem usar isso. Então, eu acho que é necessário, é, tanto empresas quanto escolas, é, pesquisarem sobre o assunto, chamarem pessoas que são é, experts nesse assunto para é, mostrar, fazer curso. Existem cursos é, grátis também, existem é, diversas ferramentas que a gente consegue usar e entender, porque é, é isso, eu não posso é, colocar, pedir uma, é, alguma coisa no modelo desse, copiar e colar e colocar no meu trabalho. Isso é super importante, né? Porque a gente tem aí diversos casos que, é, de problemas relacionados a isso. Eu não posso confiar 100%, eu, eu tenho que entender eu tenho eu posso usar a ferramenta como auxílio, uhum. e aí entra também na, né, nessa parte de, ah, eu, eu consigo substituir totalmente ainda não é o caso né? não, não é o caso de, de substituição total do, do ser humano pela máquina. Até porque é, eu, eu acho que ainda não existe uma legislação muito, muito clara sobre o uso da inteligência artificial né, do resultado dela embora eu tenha visto recentemente uma empresa uh, acho que foi você Jeanine, que comentou em uma das nossas conversas que uh, a inteligência artificial lançou uma promoção de um produto uh, no mercado eletrônico com um preço muito abaixo né teve essa alucinação né então é, e, é... E, e a chama, empresa teve que assumir não, então. a responsabilidade Uh, do valor anunciado pela inteligência artificial. É isso. Isso foi? Eu, é, é, eu acho que é, o, os legisladores vão ter que trabalhar aí, né? Eu acho que já, já tem vários. Eu participei até de um evento é, na semana passada aqui em, em Lisboa e é, que existe muito essa discussão, né? De é quem é o responsável. É, pelo que a IA gera, porque a partir do momento que você coloca uma automação é, para gerar resultados é, sem que um, um humano é, né, no final não tenha não tenha, não passe por um por uma supervisão, quem seria o, é, o, responsável? o responsável? Eu acho que seria até interessante assim, é, trazer depois, se, se, se quiser continuar o papo, alguém da, da parte de direito mesmo. É, claro. para trazer essa, essa visão é, de quem seria o responsável porque como, como eu disse os modelos não necessariamente eles têm uma um dos problemas é, é justamente essa clareza o que o modelo é, é, como que o modelo funciona e aí acontece essas coisas por exemplo de alucinação outra coisa que acontece também que é um problema do modelo é um problema de viés se eu tenho vamos supor os textos da internet a maioria são machistas é, né? assim, é, um, são textos de anos são tendenciosos Sempre... né são tendenciosos é exatamente <laughs> tem alguma tendência específica é, quando eu vou gerar o texto é, por exemplo ah eu, eu quero gerar esta pessoa é um, um diretor de uma companhia essa pessoa é um homem ou uma mulher o se eu tenho muitos mais textos que, que são é, que trazem nomes como diretores exatamente de referência que são os textos que eles são que, que são treinados é, ele vai é porque é uma probabilidade ele não está pensando ele não tem um sentimento ele não, não, não existe um sentimento são probabilidades se eu tenho muito mais textos tendenciosos e aí que é que é um problema por exemplo se eu não sei qual AI eu estou usando é, se não existe, não é uma empresa séria por trás. Eu posso usar um IA que tem uma tendência. É, é capaz de eu treinar um IA totalmente tendenciosa para mudar o pensamento das pessoas, porque é, eu posso colocar os textos que têm a tendência que eu quero e ela vai te dar o resultado baseado nessa tendência. Política, ferramentas... religiosa, Sim. todas as tendências que é. Uhum. Existe, existem ferramentas que essas empresas, por exemplo, é... As grandes, Google, é, Microsoft, OpenAI Elas fazem que é, é, é modelo de re reinforcement learning Que é, é aprendizado por reforço Ou seja, eu, eu dou um, uma, uma resposta errada Você pode ver que no início Eles davam muitas respostas bem é, controversas assim, é, Algumas respostas que não deveriam dar né? Perigosas até e aí eles foram treinados por exemplo ah, quando você dá uma resposta ruim você leva um, um valor negativo é, é, é sistema de recompensas e, e falhas e aí eles vão treinando ou também eu consigo treinar colocar um é, retrainar o um modelo com textos ou com, com referências que façam esse modelo é, não ser tão tendencioso assim então eu posso é, treinar o modelo para que ele não tenha, é, por exemplo, é, em questão um de viés. guerras, uhum. um viés, exatamente, é um viés para para que traga é, esse tipo de, é, de influência, é um perigo é, né, para né? a sociedade, exatamente, você você influencia a sociedade negativamente. Então esse é um problema se você não sabe, se não é aberto à sociedade e aí tem essa questão das regulações e tal que até inclusive é, um os grandes nomes da IA é, eles estavam no início que, que lançou ano, é, no início do ano passado eles queriam é, eles é, assinaram um termo para fechar os laboratórios de IA para eles verem quais seriam os riscos em relação a isso né porque tudo que é muito bom isso é maravilhoso para a gente inclusive quem trabalha na, nessa área é, de, de ciência de dados de, com dados é maravilhoso porque a gente consegue realmente um, um, um programa que estava errado você roda e ele já mostra o erro coisa que você demorava horas para entender onde estava errado hoje você consegue ser otimiza o seu trabalho mas ao mesmo tempo existem é, pessoas que podem usar para o mal né então é, é necessário sim é, existe esse esse, esse poder de, de enviesar uma resposta e e se é, se a sociedade que não sabe, consome, Sim. aí tem, temos um problema, né? A sociedade Mas... que não checa ou não tem um conhecimento mínimo, né? É, esclarecimento, na verdade, né? De ver uma informação e duvidar dela, né? É, já crer, porque a máquina foi lá e te respondeu, né? É, eu acho que é, é o que você falou. A sociedade ela precisa ter um mínimo um pouco mais de instrução para poder avaliar também as respostas que são dadas né? e é, usá-las como referência ou não. Como tudo na vida. Né? Então, tem aquele velho ditado, né? o que não serve entra pelo ouvido e sai pelo outro. Né? Então, na, no IA, o que não serve devia também entrar pelos olhos, né? <laughs> por um olho e sair pelo outro. Então, uh, eu, eu acho que as pessoas estão se tornando talvez um pouco dependentes, você não acha, dessa do uso do IA? Você acha que vai deixar o, o ser humano mais preguiçoso e com isso também menos culto? Ah, talvez, eu, eu não sei <laughs> te dar exatamente essa resposta ter, é, assim nessa mais essa visão psicológica, assim é, mas o que eu acho é que a IA é, é, ela é muito boa para ser usada como como eu falei como um auxiliar, é, inclusive é, profissionais por exemplo ah vai ser totalmente substituído pela IA. Talvez você entender como usar a IA na sua profissão é, eleve seu patamar, entendeu? Então, é, ao invés de você tentar lutar contra a IA, é, você aprender como usá-la para é, automatizar tarefas é, que seriam tarefas mais maçantes, eu, eu acho que a IA é, seria bo, bom para isso. Agora essa questão de é, realmente é, como controlar que a pessoa não vai mais é, vai usar a IA para fazer todos os trabalhos, para é, não pensar em, si, eu, eu, essa resposta é de milhões, né? Pergunta de milhões. Se tornar mas, um dependente, a... né? É uma nova Isso, droga. Né? Não... É, mas, assim, é, eu acho que tem que ser usado. Tem, é to, como toda ferramenta, você. Por exemplo, redes sociais, né? A gente tem aí. Tem até a série da Netflix sobre, o, a, sobre como os algoritmos, inclusive, são algoritmos de inteligência artificial. Como eles funcionam para fazer você passar mais tempo na tela. Uhum. Então, você tem aqueles aquele você vê que cada vez que você consome mais aparece vídeos da, do mesmo é, do mesmo padrão então para cada pessoa é, você vê que o aplicativo é diferente você entra lá e tem a, a, o que você consome mais o objetivo deles é vender né Sim. então essas, essas ferramentas elas têm o objetivo de vender e aí que entram as regulações é, até que ponto você pode deixar as pessoas dependentes né? hoje já existe essa dependência de redes sociais que é justamente isso eu, eu fico lá horas passando e tendo essa essa dopamina né que Exato. Ah, eu, tô, eu gosto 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 do vídeo E você não consegue sair e isso é tudo com o algoritmo porque eles sabem quanto tempo você clicou quanto tempo você passou é, é, é tudo dado tudo que você consome na internet absolutamente tudo. E aí, entra também a questão de segurança, né? Tem que ter é, é, muito cuidado com o que você coloca, é, até você, quando você vai usar esses modelos, tem que ter muito cuidado com informações, né? Que tipo de informação você está colocando também é, nesses modelos? Porque podem ser usados também. É, eu, eu lembrei agora, estava falando de como o algoritmo ele manipula a informação para que você se vici mais, né? Então uh, a gente colocou aqui no, no início do programa falando, né, se era uma revolução ou uma ameaça. E eu eu acho que é, ainda realmente tem que vir uma regulamentação é, jurídica, porque eu escutei essa semana, por exemplo, que tem um aplicativo de transportes, né? aqui em Portugal chama TVDE, né? mas uh, são os transportes de, de carros né? que identificam se o celular está com menos de 5% da bateria e colocam um preço às vezes duas ou três vezes mais caro do que seria aquele trecho, aquela corrida no mesmo horário, porque sabe que se você não clicar naquele momento para você chamar o, o veículo, né, do aplicativo, vai acabar a sua bateria e você vai ficar sem o transporte. Então, né, eu, eu é... seria um absurdo isso, né? <laughs> isso deve, tá... deve ser na... quando você baixa o aplicativo tem as as permissões que você dá, né? Então as pessoas normalmente não leem as permissões <laughs> e aí acaba que você dá a permissão que, que a aplicação, que, a, que o aplicativo consiga acessar esse tipo de dado do seu celular. E eles usam dado, eles tendo o dado, eles vão usar. É isso, assim, é, é, depende do dado que você dá. Inclusive é, é, essa questão de segurança, né, é, só voltando nos modelos, é, por exemplo, ChatGPT é, tem que ter muito cuidado é, não colocar dados confidenciais. Eu vou colocar dado que não. É, é como se eu estivesse colocando. Eu não, eu não sei para onde esses dados vão. Mesmo as empresas confiáveis, a gente ainda não tem uma regula regulamentação em relação a isso, né? Então, até mesmo se você entra lá no chat GPT ou outros, eles falam não compartilhe informação confidencial. Super importante isso, lembrar disso. Pegando isso. esse gancho, né? Uh, eu acho que é uma dúvida de todos, que as pessoas falam que a inteligência artificial, ela, as máquinas vão se reunir, vão dominar o mundo, vão acabar com os seres humanos, porque elas estão aprendendo com a gente e tudo mais. Hoje, essas plataformas, né, elas absorvem conhecimento, elas absorvem todas as informações que você coloca nelas ou... Uh, e aprende com essas informações ou ela só utiliza o um próprio banco de dados e aquela informação que você colocou é só uma referência temporária, depois aquela referência não é usada mais no, no banco de dados. Como é que funciona isso? Tudo que você coloca lá, ela aprende com essa informação? Eu acho que é uma dúvida geral né, do usuário. É, olha, eu não vou colocar minha mão no fogo, né? O que eles falam é que eles não utilizam a, a informação é, não necessariamente na, já no próprio modelo, porque é, é um modelo muito grande, ele, ele, ele foi treinado e aí para retreinar o modelo com novas informações é, seria muito custoso. Inclusive eu, eu até vi hoje uma reportagem do que o GPT lançou uma versão mais é uma, uma versão é, menor do, do GPT Que ele, que ele é, é mais rápido assim. Então eles vão lançando Versões menores é, O que eles usam Hoje muito é, São dados da internet Então é, o que você coloca Online, inclusive no, no próprio, nas, nas últimas versões que eles usam é, O RAG Que é Retrieved, Augmented Agora eu não sei nem traduzir em português <laughs> Que é justamente, ele, ele acha, é uma, é uma ferramenta de busca online é, para buscar e juntar com um o modelo, um modelo maior. Então, ele consegue juntar as duas informações. A informação que está no modelo no banco treinado e ele traz a informação da internet. Por isso que ele consegue é, ter dados atuais. É, isso é, é usado. Os dados atuais da internet, eles são usados porque eles juntam com a base de treino. Agora eu não tenho como afirmar que o que você está sendo o que está sendo imputado lá é, eles não estão usando, não estão guardando eles falam que não mas de novo lá no mesmo no próprio site está falando que você não deve compartilhar informações pessoais porque existem é, ataques cibernéticos, existem é, diversas ameaças né? É, que são usadas para conseguir dados é, de, é, de, é, com informação é, sigilosa, sigilosa. Uhum. inclusive os ataques cibernéticos, eles estão se tornando cada vez maiores com a inteligência artificial, porque eu tenho numa empresa, por exemplo hoje eu tenho e-mails, antes é, parecia muito mais é, falsa a informação né? é como você falou, você via uma tradução você via que era alguma coisa falsa Hoje é muito parecido, então eles conseguem é, imitar, né, inclusive é, e-mails e tudo mais. E aí para a pessoa é, ter essa informação é, e, e clicar no link que vai te, que vai gerar é, vai gerar esse ataque, ou seja, gerar é, é, vazamento de informações é bem perigoso. Então é super importante que você Use uma ferramenta confiável e qual, qual não, é não compartilhe informações. É não compartilhe informações. Ah, não. Eu, eu não sou da área, mas eu, eu não sei. Eles <laughs> eu pescando tenho... ali os cliques, né? É, exatamente, eu, eu não sei como é que é, mas tem, existem vários tipos de, de, de ataques é, cibernéticos, que eles chamam, né? A empresa que eu trabalho, inclusive, eu trabalho na empresa de seguros, eles têm a, essa parte de seguro de, de cyber, Bom, justamente para ataques cibernéticos. Uh, Junaína, nossa, nossa conversa aqui está muito legal. A gente tem assunto aqui que eu acho que daria para a gente fazer uns 10 programas. Eu amei a sua Sim. ideia de a gente trazer alguém também da área jurídica para falar um pouquinho, porque eu tenho... Também N dúvidas né, em relação a isso, do tipo é, de quem é o direito autoral? Né? Quando você faz um input lá no prompt né, e pede para ele escrever alguma coisa, o resultado, se você publicar e tiver é, lucro sobre as vendas do conteúdo que foi gerado, de quem é o direito autoral? É, é seu ou é do IA? Ou é da empresa que criou o IA? né? É, você obteve lucro em cima de uma resposta, ou em cima de uma fórmula, ou em cima é, de uma sugestão que não é sua, <laughs> né? gerada pela é, inteligência é. artificial. Então, Mas nem precisa responder, porque é, eu sou é né, da área jurídica, eu não sei, eu acho que é um excelente assunto para a gente... É, é muito interessante. É, conversar isso aí no, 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 no próximo programa. Né? Uh, agora, vamos falar então um, um pouquinho de você, uh, dos seus projetos que você está realizando agora nesse momento. Você falou do seu trabalho uh, de conclusão uh, do mestrado. Né? É, por que você veio fazer mestrado em Portugal? É, esse é, é, é uma vontade que eu tinha há, há muitos anos, né? eu vim a primeira vez para a Europa, eu fui, fiz um curso é, em Paris, um curso de francês E aí eu sempre falei, ah, vou fazer mestrado na Europa, mas é, acabou que eu adiei e eu, eu formei em estatística né? na, lá em Brasília, na Universidade de Brasília e sempre trabalhei é, nessa área de dados. Na época nem era chamado, não existia esse termo cientista de dados. E a gente trabalhava como cientista de dados, mas era estatístico, né? Então a gente eu formei estatística, trabalhei a vida toda com essa parte de dados e programação. E, e é, faz três anos que eu estou à frente da, é, como gerente da área de Analytics da da US Corporate, que é uma empresa é, de seguros né, B2B. E a gente tem muitas soluções né, nessa área de é, Ciência de Dados e, e a área de Análise de Dados também. E eu senti a necessidade de é, ter mais contato com o que está é, acontecendo agora. E esse curso, ele ganhou é, o melhor curso de mestrado nessa área da União, da Europa Ocidental, e eu vi a ementa, achei muito interessante, ele é um curso bem prático, e eu, é, valeu muito a pena, agora acabei de, de entregar minha, minha tese, né, é, valeu muito a pena porque eu consegui, é, é, é um apanhado, eu consegui juntar tudo da, da área de estatística, da área de programação, é, como que que está que fazendo no, o mercado hoje, porque eles também tem muita, a nova é, tem colaboração com empresas, então eles conseguem trazer dados de empresa mesmo, é, são dados do, do mundo real. E, é, para concluir, né, eu, eu quis fazer esse trabalho de conclusão na área de, é, de modelos é, Large Language Models que são modelos de, de linguagem é, grande, de larga escala. É, e aí, eu peço até desculpa, porque o meu mestrado é em inglês. <laughs> e às vezes eu penso no meu mestrado em inglês, então eu fico fazendo a tradução para o português, em alguns termos, né, de Sim. dessa área de ciência de dados. É, e aí eu eu, eu gostei muito é, de entra, entrar e pesquisar sobre essa área, e a minha ideia é, crescer, é continuar trabalhando, é, pesquisando mais sobre essa área, né, de. É, Dessa área de texto mesmo, de geração de texto, eu achei bem, bem bacana. Além do, das outras. É, dos, das outras partes da, da ciência de dados, enfim, dos outros algoritmos, e da, de toda a IA que a gente falou, né? Porque existe a IA e a IA generativa, que é essa que a gente é, falou hoje. Bom, eu acho que eu vou te convidar de novo, para a gente falar em outro programa. Um pouquinho mais, né? mas eu acho que para as pessoas que são leigas, assim como eu, hoje foi uma aula né, tremenda, deu para ter uma, uma visão mais clara né, dos benefícios e dos riscos também de usar a inteligência artificial. Né? E também acho agora que não é nenhum bicho de sete cabeças, é acessível para qualquer pessoa e, e vai depender realmente muito. Do que a pessoa está uh, querendo, né? O, o, o resultado que ela está buscando ao usar a inteligência artificial. Uh, aqui, para a gente é, terminar é, é, essa conversa, porque a gente está chegando já a uma hora já de programa, passa muito rápido. né? Então, é. Vamos fazer um programa curtinho. Falei mas... demais! <laughs> não, não, e olha, eu vou falar para você que. Uh, dá vontade de fazer mais uma dúzia de perguntas aqui tranquilamente para aprend <laughs> aprender um pouco mais com, com você. Né? Uh, quais são as profissões do futuro que a IA vai é, exigir daqui para frente? Uh, a, as profissões do futuro é um, uma das profissões que já, ex, já... Existe, né, com, essa, é, com esse lançamento aí do, desses modelos, é o engenheiro de prompt, que é justamente essa pessoa que vai é, melhorando o prompt para é, para melhorar os, os resultados. Melhor. Hum. Exatamente. Mas é, eu acredito que as, as profissões podem é, se manter, mas se modificar. Então. É, tudo que você pensar que é algo é, massivo e repetitivo vai poder ser é, substituído por máquina. Assim como existem fábricas, já existem é, fábricas né, que substituem com automação é, nessa parte também de é, tarefas, é, por exemplo, administrativas é, que são massivas e repetitivas. É, elas vão poder, não necessariamente, ah, eu acho que algumas profissões vão é, sumir, mas é, elas podem se transformar. Né? Então, o, o que eu acho é super importante que as pessoas não tenham medo da IA, mas que elas procurem é, entender, procurem fazer. Existem é, cursos mesmo que são voltados para o público em geral, procurem entender como. É, como usar da melhor forma e para a sua profissão, é, dependendo da profissão que você estiver, que você adote as ferramentas é, de, da, da sua área, né? É, eu sou eu uma prova que... viva dessa mudança de tecnologia, né? Porque eu sempre trabalhei na área da publicidade, mas eu venho desde aquela época que era desenhado na prancheta, com nanquim, né, com a gilete para apagar e tudo mais, quando você tinha que fazer várias camadas sobrepostas e desenhar ali com, com a caneta ou com o bico de pena mesmo, em algumas situações. É, e aí veio o computador. E eu lembro, é, eu trabalhei numa indústria grande de, de tênis. Você não vai lembrar porque você é jovem, ah, <laughs> mas. Não, nem tanto. É, Lá na cidade de Franca, no Brasil, né, a capital do calçado, e lá tinha um, um, uma grande fábrica que é, chamava Tênis M2000. Né? Foi um, um dos tênis que teve, talvez, aí, a, o melhor marketing e uma grande escalada nos anos 90. Eles trouxeram Guns N' Roses para tocar no Brasil. Quando o Michael Jackson descia do avião, estava lá com o guarda-sol da, da M2000, estava presente nas novelas uh, com merchandize, merchandise, patrocinava time de basquete, patrocinou o time de. Eh, o time não, o piloto, o Nelson Nelson Piquet na Fórmula Indy, foi a primeira patrocinadora a, a veicular a Fórmula Indy na TV na extinta TV Manchete. Acho você nem lembra, com certeza. Não, eu lembro é? Manchete, eu lembro. Eu lembro. Mas, uh, enfim, quando eu estava lá nesse departamento de marketing, todo mundo desenhava na prancheta, todos, né? Uh, e aí tinham, a gente achou um computador lá no estoque e era um, um PC maravilhoso que funcionava com Windows, né? Enquanto Todos ainda estavam funcionando no MS-DOS, telinha verde, né? é, com, com tela de, de fósforo, e aí é, já era uma tela RGB e tudo mais. E aí eu fui fazer um curso, o primeiro curso que eu fiz na minha vida era de CorelDraw. Né? Não sei se você conhece, mas estava na versão 2. Eu acho que agora está na 18 ou 20. Então. Já revela muito <laughs> desse período. E o medo das pessoas que trabalhavam no departamento era que o computador iria tirar o emprego delas, né? Porque a máquina faria muito mais trabalho e tudo mais. E eu vou falar para você, Era um, um, um medo sem é, base nenhuma, né? Porque, quando o computador pessoal foi lançado, todo mundo. Né, a propaganda dizia o seguinte, né? Porque você agora vai poder trabalhar menos horas para fazer o mesmo volume de trabalho que você fazia antes. Então, você vai ter mais horas para ficar com a sua família, você não vai precisar trabalhar oito horas por dia, né? E o que aconteceu é que a máquina veio, as pessoas tiveram que se adaptar, continuam trabalhando 8, 10, 12 horas por dia, produzindo cinco vezes mais, né? Não trouxe uh, esse equilíbrio todo né, para a humanidade, porque a verdade é que uh, deveria ter trazido, né? As automações, uh, tudo deveriam ter trazido um conforto melhor para as pessoas, pelas terem realmente uma dignidade humana melhor. Mas isso foi ao contrário, né? Já que o computador produz mais, você vai trabalhar mais. Né? Então, você não vai trabalhar por um, você vai trabalhar por cinco. Então, é, é, eu acho que a inteligência artificial é mais, mais ou menos o, o mesmo caminho. Né? As pessoas não precisam temê-la, mas precisam se adaptar, é, porque o mundo vai precisar de pessoas que é, criem ali é, a necessidade do uso também dessa tecnologia, né? E todo dia a gente vê alguém trazendo uma necessidade nova, com a ideia nova, com uma empresa nova. Então isso nunca vai acabar, nunca vai parar. É, a inteligência artificial ela não vai substituir, ela vai precisar de pessoas que se foquem e talvez aprendam, né, uh, coisas novas para que uh, continuem fazendo as mesmas coisas que faziam antes, só que utilizando a inteligência artificial. Como você disse, é o momento ideal para que você tenha aquela secretária, aquele seu assistente que você sempre sonhou na sua vida, principalmente se você trabalha em home office, né? E você tem que fazer tudo, né? Que a empresa fala, eu quero o relatório, eu quero a planilha, eu quero a apresentação, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, e você não tem ninguém para compartilhar ou pedir. Para que acelere um pouquinho mais o seu trabalho, te ajude é, em alguma função, eu acho que a inteligência artificial, hoje, para o nível do usuário que existe, é, é perfeita para isso é? para facilitar. É, usar usar o GP, a IA como sua secretária, é isso, exatamente. É, como seu eu, secretário. Eu estou amando essa ideia, né? porque. Uh... É lógico, fazer o um programa aqui é, é quase um hobby. Né? Então, mas é para tudo, né? Eu, eu passo de inteiro trabalhando e talvez se eu estivesse fazendo manualmente tudo, tudo que eu tenho para fazer, né? Eu não conseguiria tempo para fazer esse programa aqui também. Então, eu eu é. acho que realmente isso vai facilitar demais a, a vida das pessoas. É, se elas usarem de maneira sempre consciente de maneira adequada né e eu acho que é, vai muito do perfil das pessoas né para que que elas querem qual é o resultado que elas querem atingir porque eu tenho certeza que é, pessoas do bem vão usar a ferramenta para conquistar respostas boas e fazer coisas boas né E quem é do mal Vai usar essa inteligência, vai aproveitar a inteligência artificial também para ter um recurso ali, escudo ou alguma coisa desse tipo. né? É isso. É, a, a, não só para questão de texto também, mas é, o, o mais impressionante da IA é essa questão da imagem também. Eu não sei se você já viu as imagens, você, você até me falou que tava, a gente estava conversando que você usa. É, na ferramenta no Photoshop já tem a IA também, né? Tem a, a geração de vídeos, de imagem. Então assim, dá pra, é, é, tem muita discussão também. Ah, é, é, da onde está tá vindo essa imagem? Uhum. Mas é, são ferramentas que que estão revolucionando mesmo. É, mas eu não acredito que ainda seja não no nível que a gente está, claro a gente não sabe porque em dois anos evoluiu tanto é, essa parte de vídeo de, te de texto é, mas o que a gente tem hoje realmente não é para substituir é para usar então eu sou designer eu vou usar as ferramentas de IA para me ajudar nessa parte né, de vídeo ou de imagem é, seu se se eu trabalho com planilhas eu vou usar IA na parte de planilhas se eu escrevo vou usar IA para escrever sempre com essa essa ideia de é, auxílio mesmo. Legal, Janaína. Bom, eu acho que a gente está chegando ao fim. A gente já está com uma hora e dez de programa, bastante. Sim. É. é, Tem que me parar. Parou de falar. É. E é como isso. eu disse, nós vamos voltar. Já está aberto aqui o convite, né? É, com mais convidados ou para a gente continuar com Uh, outras perguntas nesse, nessa mesma linha aprofundar um pouco mais né? eu acho eu acho que vai ser bacana de repente a gente pode compartilhar uma tela aqui mostrando uh, alguns exemplos realmente inserindo ali no prompt e mostrando né? e se eu fizer assim e se eu perguntar dessa maneira né? o que dá errado o que dá certo então uh, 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 eu acho que vai ser uh, bem construtivo para as pessoas que é, assistirem agora, eu tenho certeza que elas vão querer assistir a continuidade dessa conversa. Né? Então eu gostaria que você fizesse suas considerações, deixasse seus contatos, né? Depois, aqui na nossa legenda, a gente vai também colocar todos os seus contatos, mas fala agora para quem está aqui assistindo, ficou com a gente até o final, para como as pessoas te encontram, é, saber um pouquinho mais de você também. Enfim, a palavra é sua agora. É, eu queria só agradecer. Como a gente falou, tem muita coisa para falar de IA, então a gente conseguiria ficar horas falando. Mas é, eu acho que a gente deu um, um resumo. É, e é, é isso: o recado, deixar o recado que a IA realmente é uma revolução. É, mas, como toda, como toda revolução, você tem que tomar cuidado. Né? tem É uma evolução. Também, mas só que a gente tem que tomar cuidado é, e pesquisar bem é, como usar. E os meus contatos, é, eu, você pode deixar o, me achar no LinkedIn, Janaína Santos. É, se procurar Janaína Santos o Sco. É, é mais fácil de encontrar. E aí o, você deixa aí, né, Tom, a, o link. Claro. É, claro. É Muito obrigada pelo convite. Eu adoro falar sobre esse assunto e estou disponível para as próximas também para outros assuntos relacionados a IA. Muitíssimo obrigado, Janaína. Eu, para quem tá não sabe, mas eu fiquei semanas falando com a Janaína para ela aceitar esse convite, né? Então, <laughs> né? Não, eu estava Foi... com a tese, a tese estava <laughs> difícil. Então, assim, eu me sinto um privilegiado que ela aceitou, que a gente passou aqui tanto tempo agora conversando e eu espero que ela aceite novamente o convite para a gente voltar, né? Então, Obrigado, então. Legal. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse Papo Sem Pauta. Sem dúvida, foi um assunto é, inovador e que vai trazer bastante é, questionamentos. Né? Eu, eu gosto de quando esses assuntos trazem respostas, mas criam outras perguntas, e isso é realmente fascinante. Então eu me despeço de vocês e peço também para que vocês curtam o, o vídeo compartilhem as suas redes que isso nos ajuda bastante a levar um pouquinho desse nosso programa para o mundo afora. Então até a próxima semana um grande abraço fiquem com Deus até mais.